Olha que coisa linda! Ô Ginho, isso aí será que é um presságio? Hein, Ginho? Ô vereador Cássio! Isso aí é um presságio, vereador? É a feijoada. Hã? Vamos comer uma feijoada agora. Mas vocês vão comemorar alguma coisa? Não, não comemorar nada. Ou vão comemorar? Essa reunião é de política ou é de negócio? Reunião de amigos, não é? Nem política nem de negócio. Não é de negócio, ô vice? Essa reunião é um presságio para a prefeita? Passa, querido. Essa reunião é um presságio para a prefeita? É um presságio para a prefeita? Quer pagar feijoada lá que você ganha? Não dá dinheiro pagar a feijoada pra mim, velho. Não, vocês vão comemorar a feijoada por quê? Eu tô sem dinheiro, cara. Olha só! Olha! Paga pro povo! Paga pro povo ali, da favela dos brancos ali, eles estão com vontade de comer feijoada. É brinquedo? Então tá aí. Vereador Cássio, vereador Ginho, vice-prefeito e o sobrinho da prefeita reunidos aqui no estabelecimento comercial do vereador Ginho. Será um presságio para a prefeita? E olha só, depois dessa reunião secreta, eles se reuniram para comemorar a base de feijoada, né? Secreta e se esbanjar de tanta feijoada, vou embora pra casa.